Hoje estamos aqui num dia de comemoração, um dia de agradecer. Agradecer o momento em que nós inauguramos o CRIA, que é um hub de inovação da Crefisa e da FAM. Duas grandes empresas resolveram se encontrar e criar um espaço em que a inovação era o grande mote. Esse espaço será possível a integração entre os profissionais da Crefisa com os profissionais da FAM, juntamente com os nossos alunos, e a gente vai poder aprimorar o conhecimento, desenvolver competências, desenvolver habilidades e muito mais, melhorar a sociedade. A nossa missão da FAM é formar pessoas para transformar a sociedade e nada mais um projeto coletivo que faça com que essa integração renda ótimos frutos para a sociedade. Bom, pessoal, muito bom estar aqui, um orgulho estar aqui. Hoje está nascendo o CRIA, está nascendo esse espaço maravilhoso que vocês estão vendo aqui. E hoje a gente começa uma história. Hoje não é o fim de um trabalho. É um trabalho que começou há um ano, onde nasceu uma ideia, onde nasceu um conceito, e que hoje ele se transforma, hoje ele se concretiza. Então é um espaço onde a gente vai ter toda a oportunidade de trocar ideias, de trocar conhecimento, de absorver todo o conhecimento que o mundo acadêmico tem, toda essa ânsia por inovação que o mundo acadêmico traz, aliado aos problemas do dia a dia que a gente também conhece no mundo corporativo, que a gente aborda nesse espaço aqui como problema para ser trabalhado aqui, para ser tratado aqui com a inovação, com o entendimento da inovação. Uma história começa aqui, aqui muita coisa boa vai acontecer, muita inovação vai acontecer. Esse espaço vai trazer a Crefisa e a FAM para a vanguarda da inovação no Brasil. Com toda certeza. Hoje começa essa história muito bacana, todos muito felizes aqui com essa inauguração. Muito especial estar vivendo esse momento. Todos muito orgulhosos. Assim, o que resume essa noite de hoje é o orgulho, é a sensação não de dever cumprido, mas de um passo muito importante sendo concretizado e de que está nascendo uma coisa muito grande. Está nascendo uma coisa que vai realmente revolucionar o mercado de soluções financeiras no Brasil. CRIA, soluções que transformam o futuro. Thank you.